Oitavo governo constitucional, na liderança do primeiro-ministro Taormina Tangrua, obrigado tem que lá o orçamento do décimo, a foi um orçamento zero Estado. Tinha gringo grua o anulo, o montante bilhão ida ponto a tuxneng no recinualo, suma e a Parlamento Nacional. Presidente do Parlamento Nacional, Arão Noé, desejou Samaral Hateten, seu orçamento do décimo lá suficiente a sustenta a máquina Estado. Governo belarusso autorização esse parlamento, não é parlamento pela halolei autorização levantamento, ba fundo petrolífero. Está do décimo nem é o sanebe que tinangoto com a 1.4, faheba 12 meses, nem a que executa, ba o sanebe que executa tuir, nem a que mabolo do décimo, né? Do décimo né, o sanebe que fosse anterior 1.4, né? Faheba 12 meses, e 12 meses, né? Mas agora, fulanida usa tuir osanabe que está faheba niheta. Agora, mas agora, né? Dependemos do saldo, orçamento e a fundo, na fundo de reserva. Se fundo de reserva rotuna, e tal, vela alba tida. 200 milhões de resin, e a tuir predição e a tina fulan rua. E a se a sangasta macladu un sedan e bele. Se bele liu to pulantolu, o mais tardar. E do último caso, o orçamento, se governo precisa, orçamento urgência para continuar, bele liu o senso, alo pedido mai a parlamento, parlamento bele alo leida, autoriza o governo para o levantamento do fundo petrolífero ou de cobre, não sa, do décimo nenhum. E tá tendo que a nação Timor-Leste, lá, ou nessa nação, será desenvolvido na mundo. Por exemplo, se Portugal ou a Europa se eleição se usa do décimo, vai ser lá o impacto. Também será morrisona o imposto. Cobrança imposto doméstico, né? Bele cobre ona sirnia do décimo, né? Mas itania lá, ita orçamento depende ba fundo petrolífero. E tu ir lei fundo petrolífero até te kata o sané só bele foti li hosi orçamento zal do Estado. O bele o leida, a nessa vaira que autoriza na leida o de foti 650 milhões basa o sa saham, o se companhia rua nenian. Rene da lana bele iha. Enquanto lei número sono sintolo barari hungrua sia, altera o se lei número sia barari hungrua sono singida, no número tolo barari hungrua sono sintolo, conjunto o se normas ne, ato disciplina aplicação, regime do decimal. No Conselho Ministro aprova o orçamento do décimo e a lorong ida fulan zaneiro ne, o montante tocum ida recin. Celestina Teles, Aniceito Leite, GMN.